E aí galera, beleza? Bom ano novo para vocês aí. Esse aqui é o primeiro vídeo de 2022. Esse aqui eu quero mostrar para vocês é um carro que ele veio daquela restauradora, a Procar. Esse carro aqui ele foi feito já toda a parte de pintura, alguns detalhes do carro. Só que o carro não tá acabado. O carro tá sem lateral, a parte ainda externa tá faltando coisa. Acho que precisa terminar de polir. Mas eles mandaram o carro aqui para cá. O dono do carro, né, mandou o carro para cá. Eu tinha feito para ele um motor que é um 78 por 90,5 com uns cabeçote importado 40 por 35. Esse carro ele usa uma suspensão diferente, depois eu vou mostrar para vocês. A roda também usa rodaro 17, roda grande, entendeu? Bom, vamos dar uma volta com o carro. Aqui eu coloquei uma 450 com a partida na tela, tá vendo? Ele dá 78 por 90,5, dá 2 litros esse motor. E ele usa uns corpo duplo de 40, um comando Sport System, um 284 com uns balanceiros 1.25, que é aquele que é igual ao original. Os cabeçotes, que nem falei, os importados com válvula 40, 35,5. Os mola simples, com os pratinhos de alumínio. Ele fica aqui com uma carga. Eu gosto de deixar, como é a mola simples, eu gosto de deixar no limite da mola. Ele fica mais ou menos umas 110 libras, quase 120 libras inicial, e dá umas 210 final. O motor que vira 6.000 tá ótimo, entendeu? Aqui a injeção eu montei sequencial. Como é uma 450, né? Que nem eu já vi carro montado com 450 e ela não era nem semi-sequencial. É como se fosse uma 400. Então eu gosto, já que a 450 tem isso, vamos aproveitar o máximo dela, vamos usar o máximo dela, né? Então tem sensor de fase, roda fônica. Aqui tá com o kit da ventoinha Sport System de Porsche, entendeu? Que é imita Porsche, né? Muito gostoso, por causa do comando. É um carro lisinho de andar, tem muito torque de baixo, entendeu? Beleza, então parei o carro aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O acabamento padrão de Sport System, né? A única coisa, eu usei a lata que era do carro, né? Aí eu fiz essas tampinhas aqui pra não subir o calor. O nosso kit da ventoinha, né? Com roda fônica, o sensor de fase, a bobina dupla ali, a parte do respiro do motor, que eu gosto de fazer, o sensor de temperatura de ar, que eu coloco aqui em cima. Esse carro ele tem tudo na injeção. Ele tem o pressão de óleo e o pressão de combustível. Então isso todos os carros eu gosto de colocar. Por quê? Aí você programa na injeção, aconteceu alguma coisa, o nível de óleo, principalmente nesses motor, vamos supor, o nível de óleo abaixou, você faz uma curva, ele vai puxar ar.
o sensor ele vai avisar que perdeu pressão de óleo e de repente ele desliga o motor, entendeu? Você faz para desligar ou você faz só para avisar, entendeu? Dá para fazer várias coisas. Aqui o escape tá usando um escape daquela marca da MAF, acho que é feito em Santa Catarina, no sul. Ficou um ronco gostoso também, a performance do escape é legal. E aí a suspensão, né? Que é uma suspensão totalmente diferente. Aquela suspensão que acho que foi feita pela Santiago Race, acho. Santiago Garage, eu não conheço. Ainda tem muito acerto de fazer, porque o carro ainda não tá totalmente perfeito de direção, entendeu? Eu acho que o carro tá muito mole, entendeu? Muito molão. Parece que tá andando num Landau. Mas é gostoso o carro. O carro vai ficar gostoso. Por causa desse tamanho de roda, eu acho legal usar com essa suspensão, entendeu? Porque quando usa a suspensão aro, desculpa, roda aro 17, essas rodas que é super pesada, depende da marca, é muito pesada. Uma roda ela pesa duas originais, entendeu? Então, quando você monta com suspensão original, a suspensão original sente isso, entendeu? E essa suspensão, ela consegue absorver mais isso, né? Mas aqui, o que eu gosto de falar é performance do motor. O motor ficou muito bom. Muito bom o motor. Tá na gasolina, né? Montei com 9 de taxa. Aqui dá pra usar uma gasolina comum. A gasolina pódio, entendeu? A gasolina da a Shell, aquela Race, ou se não, a Alcana Pro. Fica melhor usar essas gasolinas, né? Maravilhosa a pintura do carro. Eu quero ver esse carro depois de pronto, entendeu? O acabamento de tapeçaria, do banco. Aqui eles me mandaram o carro com. Eu falei pra eles, falou, me manda o carro, mas tem que ser um carro que eu posso andar com o carro, né? Então eles colocaram um cinto de segurança, o vidro elétrico, colocaram o botão aqui. Aí tem detalhe do painel que ainda não tá funcionando. Velocímetro, não tá funcionando direito, não tá marcando combustível, mas isso aí é tudo detalhe que eles vão terminar agora, né? Tá, deixa eu mostrar o carro aqui por baixo. Esse aqui eu montei com sobrecárter, tá vendo? E olha que legal, ó, gente, novidade aqui, ó. Nós fizemos uma tampa billet aqui, ó, Sport System, ó. Ela dá muito mais, a vedação fica bem melhor. Ele tava com a tampa original e tava vazando um pouquinho. Colocamos essa tampa, perfeito. O motor todo sequinho, gente, ó. Puta, adoro isso, cara. Ó a suspensão que eu falei pra vocês, ó. Então, como essa suspensão, ela ó, não deu pra mim colocar o radiador com ventoinha, mas o motor não tá aquecendo, tá perfeito, né? Um escape de inox. Thank you.